Olá, Ber. Meu querido Berg, não concordo nada com o comentário da Sónia no VT, que até disse que a canção era tal, que ela achou lá. Acho que é uma grande canção, acho que tu a interpretaste de uma maneira bastante original, porque nós demos-te uma canção que tu pudesses ir lá para cima, tons altos, que é a tua especialidade, e escolhemos a canção exatamente para isso. Não foi exatamente para te passar uma rasteira, foi para que tu pudesses brilhar. Confesso que achei que ias brilhar mais do que brilhaste, mas desta tua interpretação à canção, e estiveste bem. Parabéns, Berg. Oh, Berg, Paulo. Eu já sei, podem começar já a fazer bus, faz favor. Pronto, e agora já chego, obrigado. Olha, eu não acho que tu tenhas interpretado a canção. Acho que lhe deste uma volta interessante, honestamente. Obrigado. Acho que a adaptaste à tua realidade. Agora, não acho que tenhas cantado bem esta canção. Pela primeira vez, eu sei. Senti-te muito desconfortável. Senti-te muito desconfortável a cantá-la. Estavas-me a debitar palavras e não a interpretá-la. Esta é a minha opinião. A tua será diferente, obviamente. Eu estou surdo. Olha, viste? E para mim está boa, pá. O que vale é que para ele é sempre a primeira vez que tu cantas mal. Mas ele diz isto em todos os programas, não é? Cantas sempre mal, mas é sempre a primeira vez. Esta canção era difícil. É uma canção emblemática dos anos 80. Eu quis provar ao Berg e mostrar ao Berg que os anos 80 na América são diferentes dos anos 80 na Europa, e esta canção era uma canção muito europeia. O Berg é mais América, é mais soul. Então aberguesámos a canção e eu acho que ele se saiu lindamente. Muito obrigado, Sónia. Obrigado. Parabéns, Berg. Muito obrigado. É que cantar é muito complicado, não é? As tuas rastas devem ter andado às voltas com esta canção. Eu amo esta canção. Esta canção faz parte da minha adolescência, faz parte de um período lindo da minha vida. Eu agradeço aos Paulos por terem escolhido essa também. Com a Sónia tivemos ali um approach muito, muito bom. Já agora, se me permites, eu gostava de agradecer no meu Facebook, à minha página oficial, já são mais de 100 mil. Obrigado mesmo. Agradeço sempre, todos os programas. Eu sei que não temos muito tempo, por isso eu vou mandar um beijinho para aquela menina que está ali. Um beijinho grande. Leonor, mais um beijinho agora do Berg. 760, 200, 414, por um voto se ganha, por um voto se perde. Ai, que fofa. Berg, nós vamos avançando enquanto entregas a Leonor aos pais. Portanto, para votar no Berg, 760, 200, 414. Um forte, forte aplauso. Sonoro aplauso para o nosso Berg. Até já. Muito obrigado. Parabéns.